estamos na frente de um dos cinemas mais tradicionais de São Paulo, um dos bastiões do marco cultural da cidade. Em 1943 foi inaugurado o Cine Hits, que em 1958 muda de nome e se torna Cine Trianon. Só em 1967 ele recebe o nome que é conhecido até hoje, o Cine Belas Artes. Infelizmente, em 2011, as portas do cinema fecharam, mas a sua memória não foi apagada. Um movimento que começou na internet com vários amantes da sétima arte lutou para que o cinema voltasse a funcionar. Ele conseguiu ser tombado como patrimônio histórico da cidade e agora, na primeira semana do mês de janeiro de 2014, uma notícia ótima para quem lutou para manter o cinema aberto. Ele ia reabrir as suas portas. A Caixa Econômica Federal investiu um dinheiro para que o cinema pudesse ser considerado uma sala cinemateca e ele será reaberto no começo de março. Para quem lutou para ver o seu cinema favorito aberto, essa é uma boa notícia. Vida longa ao Belas Artes. Ponto.com está aqui na esquina da Consolação com a Avenida Paulista, onde acontece uma manifestação em favor da reabertura do Cine Belas Artes. Mais cedo, eu estive conversando com o zelador do espaço que era ocupado pelo Belas Artes, e ele, que não quis se identificar, pediu para que não fornecêssemos o nome dele, nos disse que a administração do Belas Artes não tinha conhecimento da movimentação, não tinha conhecimento do evento que fora marcado e que não iria se pronunciar com relação à reabertura do espaço. Essa é a posição que nos foi passada pela administração do cinema. Independente disso, a população se reuniu aqui em frente aonde era o Cinema Belas Artes para comemorar essa notícia que é muito boa para o cinema de São Paulo, que infelizmente perde diariamente os seus cinemas de rua. Hoje em São Paulo cresce muito as salas de shopping e as salas de rua tradicionais da cultura de São Paulo vão perdendo espaço. Muitas vezes elas se mantêm fechadas, com todo equipamento dentro das salas, mas sem prestar serviço cultural à população, por falta de investimento e por falta de verbas. Ainda bem que o Cine Belas Artes não sucumbiu devido a isso. Ela conseguiu prevalecer e vai reabrir, mantendo assim mais uma das salas de rua. Vamos conversar com a população, com as pessoas que estão se manifestando no evento, para saber um pouco sobre a opinião delas com relação à reabertura do Belas Artes. Estamos aqui, vamos conversar com o Sócrates, que vai nos dizer, sob o ponto de vista dele, a importância da reabertura do Cine Belas Artes. Boa noite, Sócrates. Fala um pouco pra gente da importância do movimento popular conseguindo reabrir uma sala como Belas Artes. A importância é muito grande no que diz respeito a... Nós vemos diversas manifestações sobre vários aspectos políticos. E dessa vez nós vemos uma manifestação popular através de um aparelho de cultura. Isso é um marco muito grande. Além disso, nós vemos as pessoas na rua pedindo tombamento, falando sobre patrimônio, que era uma coisa que as pessoas tiveram que pesquisar e foi uma coisa muito nova, que mobilizou a opinião pública e sensibilizou também os governos, né? Mas foi uma luta muito forte, então a importância é muito grande. Esse movimento só mostrou que é possível, quando o povo se une num objetivo comum e com um fundo real e sólido, ele consegue seu objetivo. No caso, por exemplo, as salas de cinema de rua de São Paulo que estão acabando, você acredita que esse movimento também possa se tornar um movimento pela restituição das salas de cinema, trazendo assim mais cultura para o povo, inclusive com sessões gratuitas para comunidades carentes, para crianças que têm dificuldade de aprendizado, para pessoas com deficiências? Você acredita que essa luta também se enverede para esse caminho? Totalmente, totalmente. Nós abrimos foi um marco, na verdade, histórico para essa luta, porque o que entrou em voga foi a questão do pertencimento dos aparelhos culturais por parte da população. Então, a partir daí, o Parque Augusta veio nesse bojo, se a gente for parar para ver, tem muita gente que está na luta pelo Parque Augusta, o pessoal que estava no Belas Artes,
Então, vários aparelhos, os cinemas do centro da cidade, que estão sendo transformados em hotel, transformados em outras coisas, tem tudo para ter essa, os parques municipais. Então, essa coisa da cultura, daquilo que não tem um viés necessariamente econômico, como a exploração imobiliária, está tendo um espaço muito grande agora, e a mobilização popular é muito importante nisso. O povo, ele é responsável pela manutenção dos próprios bens, pela manutenção da própria cidade, não os governantes. Me parece agora que a população de São Paulo está acordando com relação a isso. Desde os rolezinhos, que são manifestações populares por cultura, até o salvamento do Belas Artes, a reabertura, a ressuscitação do cinema como uma forma de expressão do próprio povo, o povo paulistano aprendeu isso. E agora a gente espera que ele continue acordado e não volte a dormir. Não é verdade? Eu acho que um dado interessante é que nós estamos conseguindo... São Paulo é uma cidade muito dura. E todo mundo fala isso, que é uma cidade dura, uma cidade difícil. E esses movimentos relacionados à cultura, ao rolezinho, está muito relacionado ao pertencimento e está muito relacionado... Nós estamos conseguindo ver um amor à cidade. Né? Essa coisa não é só assim, as pessoas estarem brigando por uma condição só no transporte, porque outras falta disso, não. Eu acho que está sendo o engajamento das pessoas, está sendo realmente um ato de amor pela cidade. Com certeza. E esse é um grande presente para a cidade de São Paulo na véspera do seu aniversário. Bom, o Ponto Com continua por aqui. Fique ligado e veja mais sobre a alma cultural da cidade de São Paulo. Até daqui a pouco.